também. Mas o Botafogo tem um favoritismo nessa partida, sim. Vamos às escalações do Botafogo e do Grêmio. Vamos ao time da casa. Vamos ao. Eu tô sendo o Grêmio. Botafogo. Eu tô sendo o Grêmio, é muito forte. Porque o Grêmio conseguiu ganhar de Flamengo. Agora eu vou torcer no game. Danilo Barbosa. Eu quero só ver. Aqui é um jogador. Aqui é o atacante do Botafogo. E Lucas Pereira. Hugo. O técnico é o interino Lúcio Flávio. Luiz Henrique. Gabriel. Pirresse. Vamos agora à escalação do time de Renato Portaluppi. Agora game. Gabi, Gando. A zaga do Grêmio hoje tem dois zagueiros. João Pedro. João Pedro tem a 18. João Pedro. Bruno. A. Lá. Vé. S. Novidade nessa Gri. Ronald, número 35, Vila Sante. Carbacho joga com Ronaldo. Luiz Soares, tá aí o Luiz Soares, joga no Uruguai. Tá de volta, Luiz Soares. Esse é o time do Grêmio. Fabinho. Pra ser hoje o segundo colocado no campeonato. O Luiz Soares. É do Uruguai. Ué, joga na Argentina, joga no Uruguai. Ramon Abate Abel, o juiz. Bruno Bosquilha, o assistente número 1. Boa ficha. Thiago Labis, é o assistente 2. Alex Gomes Stefano é o quarto árbitro. E na salinha do VAR. Olha a seleção brasileira. De Santa Catarina comanda. Brasileirão da CIA. CBF. Sinal tava aberto na Globoplay. Puxa, um jogo. Pra você, que tava com a gente. Agora vai começar um jogo. Ah, é do Vasco. Oxi. Aparece um maluco do Vasco. Tá jogando aquele estado do Vasco. Aquele time de mamãe. Parceiro do Botafogo. Luiz Soares. Goleiro aí. A última corrente do time. Aquele momento grafite do vamos lá. Olá, esquece gente. Os jogos passados e vamos com tudo. Você vê a corrente do Botafogo, grafite. É isso aí, né? Concentração total. Vai começar um jogo. Olha o tato de gente do game. Melhor, né? Vai, game. E tem muito torcedor do Grêmio. Vai, game. A esperança é grande. Luiz. Uma vitória do Botafogo, mas o Grêmio impressionante. Luiz aí. Estádio é aquele estádio lá no Vasco. Aqui no Rio de Janeiro. FIFA. Aqui é a arena do Vasco. Agora vai começar um jogo. Agora. Vamos ver que horas são. E começou 7 horas. A minha hora começou 7 horas. Qual que vai ser o jogo? Aqui é um Botafogo e game. Botafogo em game. Estamos 8 segundos do primeiro tempo. Bola game. Pega a bola do Botafogo. Vai fazer um golzaço. Vai, game. Vai. Não deixa o Botafogo fazer um gol. Não deixa o Botafogo fazer um gol. Bola. Menino, não vai bafar, não. Temos 43. Temos 45 segundos do primeiro tempo. Reinaldo na reposição. Chutou a bola pra ele. Chutou a bola pra. Outra posse de bola pro Botafogo. Pra ele. Reinaldo toma frente. Xê, pra fora. Faz a bola, foi pra fora. Vai, game. Não deixa o Botafogo fazer o gol. Distribuição na esquerda. Tá mais pro João Pedro. Na jogada vai. Pra fora.